Aí vai dar tempo certinho de tu liberar tudo mesmo do passe. Tá no 93 já. Vai, meu, eu fiz tudo calculado. Vai ficar perfeito. Ainda tem o quê? 2 semanas? É. Tranquilo. Acho que quinta-feira agora entra o oitavo. É, se eles não derem aquela enrolada que eles deram na temporada passada lá, que eles... Não, sim. Rolaram 2, 3 semanas. Quer cair aqui antes pra pegar coisa? É, melhor. Porque lá sempre tem uns neguinhos pertinho que tentam matar todo mundo. Ih, já tá caindo gente aqui. B, que controle bugado. O meu tá ficando com mau contatinho já também. Puta merda. Ah, o meu eu tô judiando a fua, eu vou ter que comprar uma capa pra ele. Eu tô levando ele pra qualquer lugar, às vezes tem café nele. Ah, café. Bem pedindo, vai estragar o bagulho. Café, a cafeína tem um negócio lá que estraga muito fácil, né? Qualquer coisa eletrônica. Ah, tá louco? Não era pra tá fazendo isso. Eu sou viciado, não preciso ficar sem jogar um segundo. Deixa só trabalhar em paz. Aí, que loucura! Meu Deus! Ai! Ei, peraí que eu tô indo. Ô meu, ele tá golpeando sozinho. Aí eu não consigo. Se eu trocar de arma, ele vai ficar atirando. Aí, ele tá com. Agora. Tá com R2. Tá. Direto? Ai, que susto era tu. Tá mesmo. Tá, agora ele destravou. Foi engraçado. Agora ele não tá batendo. Ai, que ódio! Pera aí. Tá, agora tá. Tem um moço na porta. Deixa eu ver se ele cai numa coisa. Uhum. Eu vou ir lá. Tem uma fama. Não tenho medo de usar. É, que cor que ela é? Verde. Tá. Eu já tinha visto onde é que ficava os 3 pontos das coisas, mas é uma voltinha, né? Uhum. E... Óbvio que tem gente aqui. Tem 2 pessoas lá, janela. Tá, tô indo aí junto. Tu quer? Eu tenho shielding pra ti. Tubarão tá comendo isso, pode ser. Fica aí. Meu Deus, mentira que ele não morreu. Com todos esses tiros. Quê? Eu dei trocentos tiros nele de longe e ele não morreu. Tudo hack, tudo hack. Mas tá na vida. Tá se curando. Aqui não é, pô. Que derrubou? É. Ah, eu vou fazer isso aqui em modo combo, porque não vai te dar uma fazer isso aqui. É, eu acho melhor. Só o teu. O teu. Cacete. O ônibus passar desse lado, né? Vai ficar mais tranquilo. Sim. Bem difícil de vir inimigo. Fazendo console também, que é mais rápido. É, eu posso te reviver ali, mas a gente tem que largar já. Tá. Opa, eles estão me assistindo. Peraí. Não. Fazer aquela dancinha. Como que eu não vou dançar se tem alguém me vendo? Um espectador.
Ai, a gente tá bem longe. Puta merda. Vambora. Aqui tem baú aqui em cima. Beleza. Vou entrar por cima já. Meu Deus, que controle bugado. Puta que pariu. É uma beleza jogar no celular. Né? Eu só preciso. Pá! Eu só preciso de um headset. Porque esse fone aqui sem funcionar o lado direito tá horrível. Tá louco. Vai chegar um fone novo. Ai, da multilaser aqui agora. Bah, já vamos fechar negócio mesmo. Porque, bah. Vai chegar bastante RAM. Esse aí é bom. Ah, meu, mas qual é que é o problema do mundo comigo? Só me manda essa merda, essa fama, desgraçado. Se quiser, eu troco contigo pela M4 que eu tenho aqui. Ah, meu, fica aí. Pois eu acho, mano. Já chama de kit que já tá bem bom. Como muito bom. Esse rio miserável que não tá favorecendo. Nem pra ajudar os parceiros. Ah, eu ia te perguntar se tu tem jump, né? Mas tu tá com pouco loot agora. Tem um drop no caminho. A gente não vai passar por nenhum lugar que podia ter um helicóptero, né? Eu tô procurando aqui. Achei uma lhama só, mas helicóptero que é bom nada. Ah, mas a lhama pode ter um jump. Ah, é verdade. É verdade. Não tenho pensado. Olha que bonitinha, tá me olhando. Uhum, e veio jump. Aí caiu tudo. Boa tarde. Oi. Oi, tem um shieldão aqui, ó. Audrey, sou eu mesma. Sim. Ela tá com... O que que aconteceu? Eu tinha um número de telefone, tá? 3469-1147. E não sei por que motivo esse telefone não tá funcionando. E aí quando eu ligo do telefone da loja pro meu celular, ele apresenta outro telefone pra contato. Significaria que parece que meu número trocou. Sei. Ah, perfeito, tá. Perfeito. Então tá certo, vou trocar. Muito obrigado, viu? Boa tarde. Meu Deus, cara, como é que essas coisas existem e eu não sei? O quê? O nosso telefone da loja tava com outro número de telefone, tá ligado? Aí o cara falou, é que tá trocado a porta no modem ali, que eu tava usando outra linha. Meu Deus, o modem mudou o número. Foi? Mudou a porta do modem e mudou o número. Exato. Meu Deus. É. Tu pegou o shieldão ali que eu tinha marcado, não? Peguei, aham. Tá. Teve dois, tinha dois ali. Tu quer um? Não, pode não. Eu vou. Daqui a pouco eu acho umas comidinhas aqui, tá bom. Quero me baixar aqui num lugarzinho. Tem uma M4 branca. Mais um fiodão aqui, ó. Agora eu tô completa, tu não quer tomar? Tá, vou tomar. Cara. Vou tomar e vou levar um shieldinho. Eu vou levar um shieldão e um medkit. Se tu achar mais medkit aqui, então. Tá. Tá bom, já vamos embora também, que tá fechado. Daqui a pouco fecha. Já que. Ok.
Eu ganhei mais uma solinha ontem. No celular também? O cara construiu uma rampona, tá ligado? O último. E eu fiquei olhando aquela merda. Bah, o cara não tava lá em cima, né? Falei, bah, vou quebrar só a base aqui. Bem certinho, o cara tava lá em cima. Nossa. Você marcou alguém ali? Um carinha correndo lá pra sair. Mas o cara tava fazendo uma base no céu? O que que ele tava fazendo? Não, meu, ele não tava fazendo nada. Ele só tava fazendo uma rampa gigante, tá ligado? Muito grande. Meu Deus. Não tinha base, não tinha nada, era só uma rampa, tá ligado? Ué. O louco não deve tá lá, né? Aí eu cheguei lá na ponta, ele tava. Olhei lá pra cima, tava ele. Aí eu, vou quebrar aqui. Aí ele morreu e deu. Meu Deus, que doente, cara. Ah, nunca ganhei tão fácil. E eu tava jogando daquele jeito que eu postei no Instagram hoje de manhã, com tudo trancando, tá ligado? Eu vi. Meu Deus. O cara me deu aquela jogada lá. Tá aí, o Alan não terminou ainda? Ele tá platinando. Sábado da noite a gente tava jogando, aí eu joguei uma, ele jogou outra e a gente ficou revisando. Pai, ele tá jogando muito mal. Por quê? Ele esqueceu os comandos, tá ligado? Aí tem que ficar falando pra ele, tem que atirar no tal, troca ali a arma ali no tal. Aí ele fica tipo um ratinho. Ah, porque ele não Ele se não lembra acostumou, mais não os comandos. lembrar. Desacostumou, na verdade. Vai dar engraçado. Meu Deus, mas que tirolesa gigante. Essa daí eu acho que passa quase todo o Bosque Choroso, hein? Basta tudo. Foi isso mesmo? Achei uma vaga de. Morreu Tô até gente aqui. aqui. Tem gente comigo. Só que tu tá longe, né? Vai. Eu tô em cima da tirolesa aqui, qualquer coisa eu desço. Matei. Desci já. Não tinha nada, né? Nem o ferro pra usar o parque. Material que é bom. 40 ferro. Nem material. Ai, ô arrombado. Ah, vai pegar pelas costas. Ah, o cara do grapple. Ai, que ódio. Cadê esse miserável? Que ele vai tentar te pegar de lado. Dentro da casa, eu acho. Ah, tá na árvore ali, ó. Ai! Errou. O cara nem sabe usar o grapple, tá atirando no nada. Que raiva. Esses dias eu peguei o grapple só pra ter o grapple, porque eu não sabia usar. Aí eu falei, ah, na real eu vou ficar com ele, tá ligado? Aí ninguém pega. Derrubei um. Tem um lá em cima. Matei. Pegou o grapple? Vou pegar. Vou trocar Tem minha. Gente comigo. Aqui. Aí, peraí. Pede pra ele esperar. Que eu vou me curar. Ah, eu não tenho muita merda. vida, mas ele tá sem shield. Tá. E tem gente com ele. A gente finalizou, que arrombado. Finalizou, claro. E vai pegar meu shield. Eu vou pegar esse cara que é melhor. Bem. Ah, não tem onde viver mesmo. Não vou nem pegar o cartão. É, não adianta. É, o lugar pra reviver era no bosque, mas já fechou fora, né? Então, que caralho. Para, mau contato, ó.
Nem faz sentido esse bagulho buzinar, né? Mas tudo bem. Não. Tu viu que tem uns picos agora, tipo, loja de carros compactos, uns bagulho assim? É, não vi. É ponto denominado? O que que é? Ó, Ponto denominado. nossa! Que headshot bonito que o cara levou ali. Ah, eu podia ter pego aquela sniper que tinha ali. Viajei. Pode pular na cabeça dele e dar um tiro, mas aí é, né? Meio Ah, arriscado. pior, eu tenho o grapple. Ah, bem lembrar. Aí eu e mais duas dupla. E lá tem uns lá. Bem! Só um. Pium. Não sabe nem de onde veio. Ela sentiu. Pra construir em qualquer lugar. Agora errei tudo. Ó! Ele quer voar. Caiu! Chegou a quitar, coitadinho. Pegar essa tome, pegar o shieldinho. Opa. É, tem mais um. Mentira. É verdade. Ele deve saber que eu tô aqui, na real. Ah, tá ali o arrombado. Até ele. Aí, árvore. Cadê ele? Daí? Como não pegou esse tiro? Coitadinho, sofreu. Nossa! Tô muito aflito. Ah, meu loot tava muito apelão, né? Puta que pariu. Tava. Tava sim.